heard is about the gatekeepers. E aí, galera? Vou fazer a demonstração para vocês aqui de mais um jutsu. Esse daqui é o Suiton Suijinek, postado por Madara Angara. E para fazer esse jutsu aqui, vocês vão precisar ter junto lá na pastinha Clown Mod o Gold Mod, que é aquele lá de invencibilidade. Então já coloquei aí dentro junto. Caso alguém queira remover, é só tirar de lá, né? Só que quando você fazer o jutsu, você vai acabar explodindo junto aí. E aí vai acabar morrendo, então tem que ter o Gold Mod pra poder dar certo. Eu já deixei tudo pronto aí, bonitinho aí. Só instalar direitinho aí o GTA 3.mg, efeito e o Clown Mod lá, bonitinho, que não vai dar erro não. Deixando o Gold Mod junto, aí você vai fazer daorinha aí. E para fazer o jutsu, vocês vão ter que apertar as teclas K mais a tecla O. Então vamos fazer aqui. Da hora aí, ó. Jutsu bem bacana. Ele é explosivo também, né? Vamos fazer aqui, ó. Bem potente o jutsu. Veículos explodem. Com o Gold Mod aí, o CJ fica parado no lugar. Sem o Gold Mod, o CJ voa pra trás e acaba morrendo. Então, aconselho ter o Gold Mod aí instalado. Tentar pegar bastante pessoas por aqui. Aqui, ó. Muito legal. As pessoas eles jogam pra cima e os carros ele explode. E é isso aí, galera, beleza? Quem quiser, só baixar aí no blog e zoar. Então, fui!